gotta be another way out. I've been stuck in a cage with my doubt. I've tried forever getting out on my own. But every time I do this my way, I get caught in the lies of the enemy. I lay my troubles down, I'm ready for you now. Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself I'm breaking down. Fala galerinha, tudo beleza? Hoje eu vim trazer aqui pra vocês um vídeo de Sonic Advance, de Game Boy Advance, né? Tá meio que na cara. E, gente, eu quero avisar uma coisa pra vocês. Infelizmente, não vai ter mais vídeos diariamente, sabe? Todo dia. Vai ser bem difícil ter vídeo todo dia, sabe? Tipo, se não ter vídeo em um dia, não fiquem, sabe, tipo, assustados, porque isso vai ser um pouco normal agora, sabe? Mas bora jogar aqui agora. E se vocês quiserem que eu traga o 2 e o 3, porque do Sonic Advance tem o 2 e o 3, né? Esse aqui é o 1. Se vocês quiserem que eu traga o 2 e o 3, deixa aí nos comentários, ok? Tá, mas vamos começar. Ó, as setinhas aqui, né? Você vai pra um lado e pro outro. A setinha pra cima, você olha pra cima. E a de baixo você, né? Faz isso. É. E aqui, gente, o Sonic tem meio que uns golpes, ó. Se você aperta bem uma vez, ele faz esse ataquezinho com a bolinha assim, ó. Se você aperta duas vezes, ele faz isso, ele dá uma cambalhota. Se você aperta três vezes, ele dá um chute no final, né? O A pula, se você clica duas vezes A no ar, ele dá esse golpe no ar. Praticamente esses os golpes, e também dá pra fazer spin dash assim, ó. É meio difícil de fazer. Pera aí, vou tentar. Aí, foi. Toma. Bora lá ficar jogando, né? Nunca trouxe... Eu não me lembro se eu já trouxe Sonic no canal, mas eu acho que eu nunca trouxe. Né, tanto vídeo, mas eu acho que eu nunca trouxe Sonic no canal. Pelo menos vai ser o primeiro jogo do Sonic que eu vou trazer aqui, né? Depois, se vocês quiserem, eu trago o 2 e o 3, até o Sonic clássico mesmo, sabe? O 1, o 2... Aê, beleza. Boa. Eu espero. Aí, beleza. Pera aí. Pera aí, vamos ter que dar spin dash aqui, ó. Beleza, usamos. Agora vai. Zoom! Nossa, velho. Beleza. Boa. Beleza. Caramba, velho. Aí, consegui uma vida já. Sensacional. Passamos de fase, moleque. Foi rapidão, hein? 2 minutos. Rapidinho. Tá, mas agora vamos pra Zona 2. Vamos lá, né? Pegar aqui os anelzão do Sonic. Anelzão top. Pera aí. Volta aí. Beleza. Beleza. Boa. Aí. Ui, quase fui pego pelo sapo. Ah, não usei o turbo lá em cima, devia ter usado. Ah, consegui voltar, beleza. Uhul. Pulou aqui na cama elástica. Agora tem cama elástica no Sonic, mas tá legal. Beleza. Pegar aqui um negócio. Pula de novo. Um anel. Ah, nossa, me deu vários anel aqui. Caramba, bicho. Aí, beleza. Ai, quase. Peraí. Volta. Beleza. Vamos. Bora aí. Andando aqui. Tá. Vai ter boss? Eu acho que vai ter, hein? Ai, Robotnik. Tudo beleza, meu filho. Robotnik ou Dr. Eggman, tanto faz. Mas bora lá. Nossa, velho. A gente tá vindo com a marreta, meu irmão. Nossa, mano. Marreta, cara, velho. Vem com essa marreta aí pra você. Você vê? Aê, boa. Ai, caramba. Aê, destruí ele e a sua marreta, meu irmão. Aê. E ele se foi. Ó o bagulho aqui. Aê, soltei os bichinhos. 4 minutos.
vamos jogar mais uma fase. Se vocês quiserem mais vídeos de Sonic Advance também eu deixo, tá? Do 2, do 3, até uma continuação do 1, se vocês quiserem. Mas bora lá. Aí. Eita, nós. Nossa, olha que fase bonita, velho. Tá, vamos continuar aqui. Beleza. Pula. Vai. Aí. Não! Oh, miséria. Beleza. Cá. Nossa, velho. Voei ali bonito agora. Aí. Aê! Pega aqui. É o gênio. Beleza. Sapatinho velocidade máxima. Vai. Agora tô correndo pra caramba. Ah, é lava. É lava, é lava, é lava. O chão é lava, meu. O chão é lava. Corre. Aí. Beleza. Nossa. 10 argolas aqui pra nós. Marroe. Bora desse aqui. Nossa, é igualzinho o Sonic 2. Oh, gênio. É igualzinho o Sonic 2, sabe? Aquele bagulho lá da Chemical Plant. Bem igualzinho, tá? Beleza. Oita. Aí. Elevadorzão aqui. Não! De novo! Vai. Boa. Vai, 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 vai. Isso, garoto. Aí, passando esse trem. Uf. Bom, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixem o seu like. Se forem novos no canal, se inscreve aí. Compartilhe o canal com seus amigos, tá? Por favor aí. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Valeu, falou e fui!